Os irmãos já viram que tem certos crentes que, por fraqueza, quando ele encontra uma passagem da Bíblia cheia de conforto, ele diz, é para mim, é para mim, é para mim. Mas quando ele encontra uma passagem repreendida, ele diz, é para fulano, é para Beltrano. Isso aqui é para fulano de tal. Evite isso se você puder. Aplique primeiro a você. Mas há pessoas que tudo que a Bíblia repreende e exorta, isso não é para mim, é para fulano. Mas que primeiro ela nos fale.